Entendi, entendi. As partículas de efeito. Cara, só se realmente isso acontecer agora, nessa gameplay aqui de número 2, tá? Mas na primeira, eu vou deixar linkada, né, para quem vai assistir esse aqui no YouTube. É, foi tranquilo para mim. De boa mesmo. Clementine! Ford? Shit! Where are you guys? This is all insane! Both the crystal and Ford! Opa! Ué, caramba! Ah, era certos mapas. Entendi, entendi. Beleza, vamos ver como é que vai ser isso a partir de agora, né? Seja bem-vindo aí, viu? Quiser seguir o Nóbrega também no YouTube, meu muito obrigado aí. Quem sabe você gosta do conteúdo. Eita! Eita, caramba! Eu coloquei aqui, né, com o meu amiguinho aqui, ó. Tá vendo? Eu tenho um cãozinho aqui, um auau, né? Vamos ver como é que é isso. Acho que esses locais que tá ali no mapa não dá pra abrir, né? Sabe os mapas... o mapa inicial? Então, eu tô praticamente começando a... Eita! Eita, caraca, não vi! Tava olhando o chat. Ai, meu Deus! Eu tava olhando aqui o... Vai lá, cãozinho, dá uma olhada lá como é que tá ali. Então, praticamente, esse aqui é o início do game, né? Porque a parte 1 que a gente fez lá pro YouTube é mais você tem que checar, você passa umas cutscenes iniciais, né? Mas vai ser aqui que tudo começa mesmo, né? Eu dei o azar de pegar o pântano. Então, mas esse, você tá falando do 2 mesmo? Esse aqui, que é lançamento? Ou o pântano de Corzos lá, que é o 1? Opa, opa. Olha, cãozinho. Não, não era pra usar, cara. Ô, caceta. Eu ia pôr o cão. Ah, do 2 mesmo. Ah, então pode ser que eu chegue aí. Olha... São três mapas iniciais, né? Certo. São três mapas depois da pedra. Ah, então eu ainda vou chegar nele, eu acho. Mas o 1... Eu finalizei tudo do 1. Finalizei tanto a campanha principal, como finalizei as DLCs, tá? Se você quiser dar uma olhada aí, fica à vontade aí. Exclamação YouTube. Tem uma playlist de tudo lá. Vai lá, ataca, ataca ele. Eita, caraca. Ué, passou direto? Poxa, que isso? Que isso, cara? Calma, calma. Ah, velho. Ô, o cãozinho agora deu uma vacilada grande, né? Pô, caceta, velho. Você viu? Eu pedi pro cãozinho ir lá, mas ele passou por um e atacou o outro. Dá pra subir aqui? Tá, mas não, não sobe agora não. Deixa eu pegar isso aqui. Eles botaram, sim. Eu acho que é igual o 1, né? Vai funcionar da mesma forma do 1, né? Cara, eu sou apaixonado por esse jogo, viu? Chamar de poker. O 1, eu não sei se você lembra, tinha algumas áreas que a gente não conseguia... algumas pessoas não conseguiam chegar no mesmo lugar que a gente chegava. Você lembra disso, não? Ah, tá, entendi. Você só vai poder fazer um dos três mapas. Ok. Pô, mas legal pelas dicas aí, hein? Muito bom. Opa! Cara, eu queria muito que eles tivessem colocado o sistema de passar e coletar automático. Esse negócio de ficar clicando
Não é, eu não gosto, sabe? Tinha que coletar tudo. Passou, coletou. Passou, coletou. Mas tá bom, né? Vamos lá, né? Jogou um poker? Finalizou um todo? Conta pra gente aí. Ah, entendi. Entendi. Eu vou saber com certeza. Opa, opa, que é Okay, isso? this is it. Ah, ela tá ali, ó. Vai lá, vai lá, uau, uau. Ó, caraca, velho, ó, detonou lá sozinho, você viu? Nossa, galera que é do Xbox aí. A galera que é do Xbox, quiser pagar nesse jogo uns 20 pila por aí, é só falar que o Nobre indicou que você vai pagar em torno de R$ 20 pra você jogar como você quiser, online, do jeito que você quiser. Só lembrando que a galera do Xbox, tá? Digita no chat quem tiver ao vivo, exclamação YouTube. Quem já tiver no YouTube, eu vou deixar na descrição para vocês. É só chegar lá e falar: o Nobre indicou, quero pagar 20 pila ou menos. Beleza? Esse jogo acaba de ser lançado, tem alguns dias, gente. Eu vou com bastante calma aqui, na manha do gato, sem correria. Opa! Opa, pega ela, pega ela! Cara, esse revolvinho aqui, ele parece uma metralhadora, se você for avaliar. Ah, pega outra, pega outra. Ah, cara, eu usei todos. Eu me perdi um pouco. Como a gente faz muitos jogos, eu me perdi um pouco na questão dos botões. Você vê que eu usei todos os corações que eu tinha ali. Eu esqueci até o nome daquilo ali. É porque eu tô apertando LB. Ficou um pouco confuso essa questão de usar o au-au aqui apertando os dois, né? Ó, você tem que apertar os dois ao mesmo tempo, tá vendo, ó? Cara, o au-au tá matando todo mundo ali, velho. Não tô fazendo nada. Eita! Oxi! Que foi isso, cara? Nossa, gente! Caraca, que vacilo grande que eu dei! Meu Deus, você viu isso aí, Poker? Caceta! Nossa senhora, cara. Pô, nem sei o que aconteceu aqui, pra falar a verdade agora. Será que eu fui puxado pra uma outra área aqui, cara? Que loucura. Nossa. Nada pra cá. Eu acho que eu. Acho que eu fui puxado pra uma outra área. Sei lá o que foi aquilo. Olha lá o bichão ali, ó. Ah, eu fui puxado pra cá, ó. Nossa, o bicho me puxou aqui para baixo. Eita! Ô, louco! Ô, louco! Que foi isso? Ah, não, vou morrer, não acredito. Vou morrer, vou morrer. Restaura a vida. Restaura, restaura. Restaurei, mas já praticamente levei, né? Cadê o Uau? Tá fazendo nada? Opa! Opa! Pega ele, pega ele! Caraca, o bichão foi. Eita, caceta! Eita, apareceu outro! Nossa senhora! Foi. Então, mano, o bichão aqui me pegou aqui, ó, pelas costas, olha que vagabundo! Eita, vou ter que me curar, vou morrer. Esse aqui é o novo Renant. O outro era o antigo, né? Que era o From the Wish. Não, é. Tipo, jogabilidade, essas coisas é igual, né? Caramba, você jogou. Eita, eita, eita! Você jogou? Ah, então. É, então, cara, esse aqui, ó. Eita, o meu cachorrinho morreu? Não, tá ali, ó. Pô, meu au-au tá batatando, velho. Mata ele! Pô, au-au. O au-au tá batatando. Pô, mas sabe o que aconteceu aqui? Ele me puxou, cara.
Ele me puxou pra cá. Eu tava passando numa área e ele me puxou pra dentro do tipo do esgoto, sabe? Gente do céu. É, eu vou precisar me cuidar um pouco aqui, né? Porque tá ruim aqui. O que que é? O domador tem 3 modelos de dog. Um de tanque, outro suporte, um depois... Samurai chegando aí com a gente ao vivo aqui na Kik. Não, então, Samurai, eu tô de pijama. Eu estou de pijama, não é mesmo? Depois do de ataque. Então, cara, eu fui puxado pra essa área, né? Você viu, né? O Poker, eu acho que tava aí comigo desde o início. O Samurai chegou agora. Maluco? O bichão me puxou aqui, velho. Eu tomei um susto, cara. Caraca. Não, eu preciso... É porque eu tava vendo o chat. O meu filho também chegou agora falando comigo, né? Mas eu vou tomar um pouco mais de cuidado, cara. Pô, eu finalizei o 1. Finalizei as DLCs, então eu preciso ter um pouco de tranquilidade aqui pra seguir no jogo aqui, pra não posso correr. Né? Primeiro contato com a plataforma. Quando você vê os aprimoramentos da classe, você vai entender. Beleza, Poker. Ô, Samurai. Tô fazendo aqui na plataforma já tem um tempinho aí. Eu preciso fazer mais. Tô fazendo muito pouco conteúdo aqui, mas vou fazer mais com certeza. E muito obrigado a galera que tá seguindo. Já tem 119 aqui na Kik. Muito obrigado a todos aí. Opa, opa! Pega aí, Babau! Ele regenera a vida sozinho? Regenera, isso é bom, garoto. Muito bom, Samurai. Prazer você por aqui, viu, garoto? Pega ele, ó. Eu não vou ajudar, eu quero só ver se ele consegue se virar. É, não, vai ter que ajudar. Tem que ajudar que tá acumulando, ó. Acumulando, tá vendo, ó. Tem que ajudar. Pega ele. Tá sozinho agora. Pega ele. Mano, essa área aqui, sabe o que me lembra muito? Lembra muito Resident Evil, cara. Essa área aqui. 120, cara. A gente acabou de atingir 120 mega. Opa, que isso? Poxa, que isso? Ih, caraca. Eita, olha isso, gente. Mano, eu tô sem cura. Tô sem cura. Não. Tá com filho da mãe. Pera aí, gente. Calma que eu já olho o chat. Não. Cara, essa área tá me lembrando muito Resident Evil. Ah, não. Me acertou, é verdade. Tá, o grandão já foi. Vai dropar alguma coisa boa pra mim aí? Olha lá, o Awal tá pegando um ali, ó. Não dropou nada legal pra nós. Legal que ele fala, né? Legal que acabou, né? É, ele tinha sempre essas frases no 1 também, eu lembro. Esse ponto amarelo aqui. Ah, aqui, cara. Ah, mas tá muito mal sinalizado. Poxa, precisava sinalizar um pouco melhor as coisas aqui, né? Tem escudo, né? Os itens, né? Eu tô achando. Ô, Samurai, muito obrigado, viu, Samurai? Você agora é o número 120. Here we go. Pega ele, Mamau. Pega ele. Oxi. Caraca, o Alau já sabia que ele ia subir ali em cima. Ó, a galera que tá chegando aí agora, que tá assistindo aí, pô, dá um oi aqui no chat aí, vamos bater um papo. Pergunte o que vocês quiserem aí sobre o jogo. Se eu souber, eu esclareço. O que eu não souber, eu pergunto pro Poker. Poker manja. Cara, vou ter que tomar cuidado com esses bueiros, sei lá, essas entradas ali, ó, tem uma subidinha aqui. Cara, tá me lembrando, não tem como não lembrar Resident Evil, cara, essas áreas aqui, os cenários, né? Esse jogo, Samurai, ele foi lançado tem alguns dias. É uma sequência, uma continuação direta de Renan From The Wishes. Esse aqui é o Renan 2. Não vou gastar munição. Quando tiver um só, eu vou deixar o Awal fazer a vez, gente. Senão... Ó, tem como subir aqui. Tem como subir ali, né? O mapa é 5 vezes. Nossa senhora, que isso, Poker? Verdade. Caraca, olha, eu tinha visto uma subida aonde, cara? Era aqui? Ah, tem uma coisa aqui, ó. Aqui, ó. Caraca, velho, olha isso.
Nossa. Ó, galera, como eu falei pra vocês, tá? Quem for do Xbox, quiser pagar nesse jogo em torno de 20 pilas, mais ou menos, exclamação GHN, tá? Agora, para se localizar, vai ser uma delícia. Eita, aquele lá já era gigante, hein, ô poker? Imagina esse, né? Meu. É que eu andei dando uma olhada nas gameplays que eu fiz, né? Sei, sabe? Parece que o outro, olhando, né? Olhando, parece que o outro, sei lá, era mais gostoso. Tudo bem, eu tô no iniciozinho, né? Mas eu não sei, sabe? Meio que olhando pras gameplays, pareciam... Pareciam... caceta! O que que eu fiz, cara? Pô, velho, me queimei, fez isso mesmo? A galera que tá no chat aí, dá um oi aí, vamos bater um papo. Quem quiser, ó, tem uma ali, né, que eu já tinha visto ela ali, ó. Ele não vai lá, vai? É longe pra ele ir, eu acho, né? Cadê ele? Tá onde? Ah, é longe pra ele ir, né, eu acho. Eita, pulei direto. Oi. Opa, opa, que isso, garota? Não, não, não. Opa. Vamos lá, trabalha. O bom é que regenera a vida dele sozinho, né? Então, mesmo que ele sofra algum tipo de dano... Cara, e eu vou... Opa. Vou falar pra vocês uma coisa, tá? Eu sou meio preguiçosão. Quando tem alguém que ajuda, então... É, ali já são muitos, ó. Cara, sabe uma coisa que eu não sei, o poker, ele tá aí com a gente, não sei se ele pode responder. Opa, opa. Uma coisa... Ah, não, mano, que vacilo. Pô, que vacilo. Shit mesmo. Pô, velho. Uma coisa que eu gostava muito no anterior... Isso aqui, tem como virar isso aqui? Não, não, peraí. É porque eu tomei dano da outra vez, né? Então agora eu vou tomar um pouco mais de cuidado. O que eu gostava muito era o sistema de... Não, mas tem alguma coisa lá em cima primeiro, né? Era o sistema de mexer nas armas, cara. Era um negócio que eu curtia muito. Modificações das armas. Eu curtia demais essa parte, sabe? De você poder modificar as armas. E tal. Era muito legal. Muito legal essa parte, eu lembro. O que tá acontecendo aí? Tem alguém atirando... Cara, tá rolando alguma treta ali que eu ainda não tô sacando qual é. Onde é isso, essa treta toda aí? Cadê? Cara, eu vou bem na manha aqui também. Eu não vou apavorar, não vou, entendeu? Ó, tem um negócio ali que eu vou pegar. Aqui a gente já viu tudo aqui pra trás, certo? Pra cá. Subi aqui? Não lembro. Subi de novo. Ô, Poker, o que que você... Já... Ah, tem mais uma. Tem mais uma. O que que você acha da parte de modificações de armas, essas coisas? Eu curtia muito no outro. Dá pra subir aqui. Mano, alguma treta aqui, cara, mas eu não sei quem que é que tá... Ah, sei lá o que tá acontecendo. Vamos descer, vamos descer. Paróquia Monroe. É pra cá, não é? Essa confusão toda aqui. Nós temos ali, ó. Foi pra onde eu já tinha vindo ali, né? Andei pra lá, agora eu preciso vir pra cá, né? Ó, eu tava ali em cima. Conseguia ver o que tá rolando, né? Sei lá, vamos ver. Ó. Ó. Tomo do conhecimento.
Ok. Um ponto de característica, legal. Você tem um ponto de característica para gastar. Eita, é ali, cara. Confusão é ali, agora que eu vi, ó. Ah, não, mano. Você vai correr. Não acredito, cara. Mas ele tava um fiapo de vida, cara. Ele correu. Será que ele se recupera? Lembro disso. Lembro se ele consegue se recuperar. Ah, ele voltou. Ah, eu acho que ele recupera alguma parte, eu acho, né? Porque ele tava muito mal. De repente ele chegou ali mais ou menos. Coleta que puder. Eita, caraca, tá cheio ali na frente, cara. Só que eu não dei uma explorada aqui ainda boa, né? Deixa eu ver aqui, não tem nada. Pra cá não tem nada. É, não tem. Ah, então a gente tem que dar uma olhada direita antes da gente ir pra lá, ó. Eita, tem um vindo ali já, ó. Pega ele, pega ele. Tá num aqui, é... Na verdade é uma bifurcação ali, né? Pega ele, cara. Pega ele, vai lá. Uia, uia. Tá com a calibre 12 o cara, rapaz. Brinca com ele. Só tem outro ali na frente. Pra cá não tem nada. Pra cá não tem nada. Sobe. Ô, Samurai, se você tiver aí ainda, quiser ver o início do game, é, tá lá no meu YouTube, que você já conhece o canal. Eu também sigo você lá, tá bom? Opa, pega ele, Uau, pega ela, pega ela, pega ela. Cara, quando sempre que tem algum amigo assim, tipo igual esse aqui, que ataca os inimigos, velho, aí eu não vou ficar gastando munição não, tio. Opa, lá em cima, lá em cima. Pega, pega, pega. Ih, rapaz, pô, eu imagino quando eu tiver melhorado esse Uau aqui, cara, porque ele já é bravo. Já é brabo ele, viu? Opa, opa, aqui. Aê, pega. Aí já era. Beleza. Olha ali embaixo, ali embaixo. Ó. Pega ela, pega ela, pega ela, pega ela. Here they come. Nada pra cá, né? Nada pra cá. Tem alguma coisa aqui em cima. Percebendo que... Opa, que isso, cara? Percebendo que eles não dropam muita coisa, não. Eita, caraca, olha o tanto que tem ali. Vou ter que ajudar o Uau, senão vai dar zebra. Tá. Eita, tá vindo mais. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui em cima que eu não tinha visto. Ó, rapaz, respeita o meu Uau aí, rapaz. Ó, tem um ali, ó. Pega ele, pega ele, pega ele. Ah. Olha, vou dar uma olhada primeiro aqui. Eu já vim dali, né? Não, ali não precisa ir. Vou coletar alguma coisa aqui. Depois eu vejo a esquerda ali, ó, porque tem coisa. Coletei. Direita tem. Ó, pega ele, pega ele. Tem alguma coisa aqui. Olha, eu tinha visto... Propô nada. Eu tinha visto ali um X aqui em vermelho. Acho que ele fica aqui dentro. Será que aquele bicho lá?
Bem dentro, hein? Aqui, ó. Sei lá, cara. Juro que eu tinha visto um X em vermelho ali que eu não sei o que, que é. Ainda não sei o que, que é. Ó, pega ela, pega ela, pega ela. Ok, né? Eu tenho que... Ó, pra esquerda tem alguma coisa ali que eu ainda não vi. Dá uma olhada pra esquerda. O que é isso? Corvo, corvo, cara. Acho que tem uma coisa pra esquerda aqui que eu ainda não vi. Ah, mas é na parte de cima, né? Parte de cima, é isso? Peraí, deixa eu... Vamos subir ali por aqui, né? Ah, tô... Ó, bom, hein? É bem que eu subi, né? Alguma coisa pra cá? Não. Tô bem mal de vida, né? Eu tô, né? Parte de vida ali eu tomei. É... O problema de você ter que mandar o cachorro atacar os inimigos é que você tem que apertar o LB e o RB junto. Se você apertar um antes, sua vida já vai embora. O que aconteceu comigo? Caixa aqui, o que é que tem aqui? Nada. Mas tem munição à toa. Que ele vira isso aqui? Vira. Que ele virasse esse negócio aí? Olha, parece que essa área aqui a gente limpou, hein? Aqui a gente limpou tudo, né? Meu samurai, para. É, parece que essa área aqui foi, gente. Não tem nada aqui, tá vendo? Que bom que acabou, ele falou agora. É isso, né? Então, essa primeira área aqui, exatamente, ela acaba aqui. Daqui a gente já vai entrar em uma outra área, né? A galera que tá no meu YouTube, galera, não esqueçam de deixar aquele like, ativar o sininho. Compartilhar muito com a galera de vocês nas redes sociais. Se inscrevam no canal, que ajuda muito, muito, muitíssimo a trazer conteúdo de qualidade, beleza? Tamo junto! Ok, galera, agora a gente vai entrar aqui nessa área. E vamos lá, né? Vai seguindo por aqui. Queria muito jogar esse jogo, cara. Primeiro, simplesmente é incrível. Queria muito jogar esse game. Ali a gente pode descansar e curar a vida, né? Munição, você restaura tudo, se eu não me engano, né? Caraca, tomei um susto, cara. Ó, descansar no ponto de controle. Ok. Ó, restaurou a vida ali, tá vendo? Ó? Mapa da área. Você pode usar o mapa da área para descobrir seções inexploradas da área atual. Ele também ajuda a localizar elementos sociais, como portas, itens ou último lugar em que seu personagem morreu. Ainda não morri nenhuma vez, graças. Não sabe para onde ir? Procure pelo ícone, né? Seria ali uma exclamação, né? Em amarelinho, laranja, meio laranja, tá vendo? Ah, ok. Beleza pura. Então, isso, né? Então agora a gente vai seguir por aqui. Deixa eu só ver esse ponto que eu tenho de que... Tenho um ponto de fuga líquida. Retorna ao herói no ponto de controle ativado. Legal isso aí. Isso aqui é o quê? Uma lanterna. Temos uma lanterna. Ué, que isso? Saiu aqui?
inventário, né? Eu tenho aqui, então, cristal de luminita, super importante, ferro, pedra misteriosa, ok? Características aqui, eu consigo já, eu tenho um ponto, tá vendo? Um ponto ali. Vitalidade, constituição, aumento vigor máximo, espírito, aumenta a geração de poder de mod em... Tá. Reduz a reativação de perícia em 6%. Cara, a vitalidade. Eu vou gastar esse ponto na vitalidade. Eu consigo? Deu, né? Deu, porque eu tenho um aqui, ó. Não, não deu. Ah, peraí, cara. Peraí. Tá, eu agora tô com zero lá. Eu gastei, então, né? Tá, eu gastei. Eu tô aqui tentando, né? Ok. Beleza. Mais uma área que a gente vai explorar agora, hein? Mais uma área, hein? Essa área aqui parece... Ela é bem grande, hein? Vamos fazer com calma, né? Com tranquilidade. Eu tenho um amigo aí, é o Júnior. Ele sempre fala, jogo bom. Você tem que explorar com tranquilidade, com calma. Isso aqui estoura, não. Deixa eu ver. Ah, ó, ficou vermelho na hora. Cara, e ele tem razão, cara. Esse tipo de jogo é o tipo de game que você tem que fazer com tranquilidade, sem apavoramento. Boa, né? Ali explode, hein, gente? Adoro explosões, mas eu vou preservar aquela ali. Entrando no descanso do lavrador, essa área aqui que a gente tá agora. Inclusive, tá o nome ali na tela, na parte de cima. Lado direito, dá pra vocês verem que eu tô sem webcam agora, então dá pra ver o nome, ó. Descanso do lavrador. Na verdade é um atalho pra direita. Atalho aqui pra direita, tá vendo, ó? Nada pra coletar aqui, né? Uma olhada pra cá, pra esquerda, então. Direita ali. Deixei escapar alguma coisa. Sabe que eu tinha esquecido que no meio da água ali, que pega até o joelho, ele fica meio lento. Esquecido disso. Ah, pra cá não tem nada, né? Não. Ok. Uma olhada até ali à frente, aí eu volto. Nada aqui. É, nada. Ok. Cara, eu vou falar pra vocês. Essa questão dos barris aqui, ó. Tá me deixando bastante encucado. Porque... Ah, tem muito barril pra explodir. Eu tô achando que... Isso aqui logo vai ser esse cenário de treta. Não teria que ter tanto barril ali. Deixa eu ir pra cá. Deixa eu... Tá pra... Ali não tem como a gente ir ali, ó. Tá vendo? Daquele lado, ele te vê no mapa. É, não tem como a gente ir até ali, sei lá. Ok. Passar pra cá. Nada ali. Área pra direita. A escada. Uma porta de contenção aqui. É, tem mais uma porta ali, como se fosse uma
se ela estivesse segurando algo, né? Não sei se ela segura essa água. Sei que aqui tem uma escada, cara, e eu vou querer ir nessa escada aqui. Tá, né? Ah, entendi. Peraí, peraí. Aqui a gente passa aquela área ali, ó. Depois tem como voltar. Meu, o mapa aqui parece que... Essa área aqui parece que é grande, hein? Tem alguma coisa brilhando lá na frente, ó. Tá vendo? Tô vendo daqui. E aqui... Normalmente nesses corpos sempre tem alguma coisa. Dessa vez ficou nada. Fiz aqui pra esquerda. E rapaz, tem uma área aqui que dá pra subir, é isso mesmo? Ixi. Ah, eu acho que aqui nada importante, não, hein? Ali do outro lado, pode até ser que sim, porque tá brilhando alguma coisa lá. Coisa brilhando ali, né? Deixa eu ir pra cá, não. Não. Nada ali, eu até pensei que tivesse. Opa, tem algo aqui, ó. Que é isso? Algo lá, é isso? Não dá pra entender direito a letra de mão, né, pra gente... Olha, tá escrito em PTBR, então eu tô deixando um pouquinho pra vocês poderem ler com mais calma. É, dá uma pausa, tá bom? Beleza? E se a gente for ler também tudo, tipo, tá, hein? Aí a gameplay fica zoada, né? Acabou. Acabou e ele não coleta, tá? Então... Pra cá. Eu pensei que a gente ia subir nessa área aqui também. E aqui. É. Parece ter alguma. Aí sim. Opa. Brilhante ali em cima, que eu já tinha visto. De longe, né? A gente já conseguia ver aquilo ali, né? Tá. Ah, por onde que sobe aqui, hein? Sobe? Sobe. Cara, o que é isso aqui? Eu não... Preciso me atender. É, eu não lembro o que que... O que que era isso? Se tinha isso aqui no 1, eu não sei. Galera, vocês lembram de alguma coisa? Deixem nos comentários aí, mas eu realmente não lembro. Mas ok, né? Vamos seguir. A área aqui em cima aqui.
escada aqui. Pra direita primeiro. A gente olha o outro lado e desce aquela escada, né? Tem alguma coisa aqui? Não. A luz aqui eu não sei. Será que eu não sei se eu quebro, se eu não quebro? Opa! Ih! Morreu de um jeito estranho aí, hein? Tá certo. Tem um... Olha... Coisa no mapa? Acho que deve ser embaixo, tá vendo? Tá meio amarelinho ali. Será que é aqui? Não, não deve ser lá embaixo mesmo, eu acho. Essa é a escada aqui. Tá vendo amarelinho no mapa? Uma bolinha? Entendi que ele ficou meio brilhante aí. Ah, aqui, ó. Boa, garoto. Pegamos aí. Fragmento de relíquia e tal. Beleza. Maravilha. O bicho ficou brilhante, samurai. Você viu aí? Nada, ele ficou brilhantão, rapaz. Olha isso. Tá, galera. Então acho que aqui o negócio é a gente descer agora, né? Ele toma dano daqui ali? Deixa eu ver. Não, não toma. Tem que seguir por aqui, que a gente tava indo pra... Tá lá, né? Deixa eu ver no mapa aqui. Coisa ali que a gente não explorou ainda, parece ou não? Explorou, né? Já, a gente já subiu aí, que eu lembro. Acho que a gente tem que vir pra... Tem que ir pra esquerda, né? Então, será que é por aqui mesmo? É, a gente tem que vir pra cá, ó. É, isso mesmo. Tá. Temos pra esquerda. Cara, tem muito caminho. This isn't looking good. Tem alguém. Escutar alguém, só não sei exatamente o que falou. Opa! Nossa! Nossa, o cara jogou uma bomba, meu. É isso mesmo? Caraca, tirou ali tipo uns 10% da minha vida. Eu já ia falar pra você se tava meio monótono aqui, sem ter ninguém pra gente tretar. Nada, já começou a chegar uma galera. Uma galera não, né? Veio um só. E agora? Opa! Que isso, cara? Que coisa feia! Ó, tem um ali, ó. Eita! Ah, mano, que isso, cara? Que isso? Pô, mas eu levei um dano totalmente desnecessário aqui, cara. Totalmente desnecessário. Eita! O que é aquilo, cara? Esse bicho é estranho, cara. Olha lá, ó, tem outro ali, ó. Ó, tá atacando o... Meu? Cara, o que é aquilo, cara? Nossa. Tem alguma coisa aqui pra baixo.
Dá pra gente ver no mapa que tem outra coisa. Aqui era onde eu estava, aqui. Eu acho que aqui era onde eu estava. A gente matou bicho ali. Me atacaram nessa área, né? Ó, tem uma coisa brilhante ali na frente, que eu preciso ver o que é. Tem uma escada aqui em vermelho, que eu preciso ver o que é isso. Essa escada aqui, mas deixa eu dar uma olhada pra cá primeiro. Nada aqui, nada aqui. Tá, aqui, ó. Sim, tá muito louco. Então, samurai, eu não sei o que é esse brilho em volta dele, sinceramente. Eu não lembro se tinha isso no, sabe? Vem pra cá, cara. Ah, tem um bicho ali, ó. Estranho. Olha ele ali, ó. Ah, o que que é isso? Isso sim. Bora, mano. Deixa eu ver o mapa, velho. Nossa, olha isso aqui. Olha o tamanho disso aqui. Essas vozes aqui, né? Que chapa, né, velho? Ó, tem alguma coisa ali. Não sei. Opa, sobe aí, tio. Não sei se eu já olhei aqui, já. Já olhei, já. Já olhei. Pra cá, ó. O que é ali? Sempre que tem essas colorações aqui, é coisa boa. Anel do Xamã. Ó, o cachorro tá tretando com esses bichos aqui. Eita, eita. Nossa, tomei dano. Nossa, nossa. Tomei dano, sem querer, tomei dano. Ataca ela. Eu só não entendi por que ele não atacou ela, cara. That's it. Anel de Xamã. Tem um anel diferente aqui. Olha o Arthur chegando na área. Salve, Arthur. Voltou o saque lá no... Olha o bichão ali, ó. Vai lá, o Awau. Ataca ele lá, vai. Cara, que bicho mais sinistro, né, cara? Isso aqui... Feio. Dropou alguma coisa? Dropou nada. Holy hell. Ó, tem alguma coisa pra cá? Não tem, não? Deixa eu ver. Now's the time. Eita. Pega ele. Pegou. Eita, tô com fogo no meu au-au, velho. Filho da mãe. Vem aqui. Buraco ali, velho. Tá. Do nada tem um buraco ali. Entender isso aqui, né? Uma escada aqui, ó. Opa, tem algo aqui em cima. Ó, coletei. Ok, vamos descer. E Arthur, como é que você tá? Tudo bem? Eu esqueci de tirar o anel ali do... da área ali. Tá pedindo pra mim tirar, eu... Ah, eu acho que agora pra passar pro outro lado... Passar pelas laterais, eu acho, né? Tudo jóia, né, Arthur? Beleza, tamo junto. Será que é pelo outro lado ali que eu passo? É por aqui, ó. Não. Não? Ué. Vou passar pra aquela área ali.
Será que é por cima? Ó, porque eu tenho que avançar pra lá, tá vendo, ó? Apesar que pode ser pela esquerda também, né? Pode ser por aqui também, ó. Pode ser por aqui, eu acho, pelo que eu tô vendo. Tem uma escada ali que eu não sei se eu explorei ali, porque quando você não explora alguma área, fica em vermelho, né? Ó, tá vendo? Ó, acho que eu não explorei ainda. Eu, Zik, chegando aí. Salve, meu querido. Tamo junto, muito obrigado aí. Falar com a gente aí, tamo junto, viu? Muito obrigado por fortalecer aí. Cara, peraí, eu tô meio confuso aqui quanto pra onde eu tenho que ir, porque o mapa tá me falando que eu tenho que ir pra esquerda, ou a passagem foi pela direita. Tá, então a passagem é por aqui, ó. Ou é por baixo ou é por cima, um dos dois. Vamos ver aqui. Tem alguma escada aqui que eu possa subir? Deixa eu ver. Ah, pô, mas aí os caras tinham que ter sinalizado essa alavanca melhor, né? Pô, como que vai ver essa alavanca, cara? Okay. Tá abrindo o quê? Eita, freula! Nossa! Rapaz, eu abri alguma área aí que eu não sei qual área foi. Opa! Ah, cara, eu usei a cura sem querer. Cara, eu abri alguma passagem que eu não sei qual foi, pra falar real. Nossa, mas me acertou, hein? Filho da mãe, me acertou hard. Vou abrir aqui? Não, não abri. Oh, mas que isso? É, não erra uma? Trocar de arma, mano. Aquela pistolinha ali não tá dando conta deles, não. Então, eu preciso ver o que aquilo ali abriu, cara. Que eu não consegui ver com essa confusão toda aqui. Peraí, peraí. Ó. Vendo aqui, ó. Peraí, peraí. Vendo que aqui abre alguma coisa? O que é que abre? Então, fechou de novo. Não dá nem interação agora. Só que subiu, né? Subiu alguma coisa aí. Ah, ok, ok. Boa, boa, garoto. Passamos. Conseguimos passar. Pô, mas as alavancas ali, pô, eles colocaram nada de identificação nas alavancas. Zero de identificação. Vê se o cachorro pega aquele ali. Pô, sofri dano lá sem querer. Usei uma... Nossa, subiu de nível. Opa! Eu não tinha visto esse. Morreu? Morreu. Caçador de matilha. Nova vantagem. Muito bom, cara. Muito bom. As vantagens aqui, eu nem sei se eu consigo usar elas. Personagem, tá vendo? Ó? Se eu consigo já, tipo, equipar, sabe? Ah, já tá equipado. Já tá equipado. Bom, ó, aqui, ó, tá vendo? Eu tenho alguma coisa aqui que eu posso melhorar, ó. Certo. Melhorar aqui, ó. Bom, muito. Ok. Tá. Vamos lá, vamos concentrar aqui, ó. Opa, tem um ali, ó. Deixa eu ver se ele vai até lá.
Preciso me concentrar aqui, porque tem algo aqui, eu acho, hein? Ó, tem uma escada. Caraca, tem uma escada pra subir, mas não tem nada aqui, cara. Ou tem, né? Ou tem, né? Tá, deixa eu dar uma olhada aqui. Ok, tem uma passagem pra cá, meu. Olha isso. Rapaz. Não, hein? Ah, não, cara. Pô, eu não apertei o botão, foi isso? Primeira vez que eu morri no jogo, cara. Primeira vez. E o pior é que a gente já explorou muita coisa, né, cara? Tudo bem, mas ficam todos... Todo lugar explorado ali, beleza, tá vendo? Já fica tudo bonitinho e tal, ok. Deixa eu ver no mapa ali, tá vendo? Tudo que eu explorei, ó. Tá. Corri ali no X, foi isso? Eu acho que eu morri lá no X. Levantar disso aqui já, né? Será que vai ter que levantar de novo ou não é aqui? Acho que não é aqui, tá? Então, olha. É aqui. E aqui pra onde que a gente tem que ir, né? Exartuzinho. Pode ser. Esquerda, né? Ah, lá em cima, ali, ó. Tá. Ok. Vamos lá. At least that's over. Stop the crack bosses! Opa! Jogou alguma coisa em mim? Acho que não, né? Tá. Acho que ele não dropou nada. Filho da mãe não dropou nada pra gente. Acho que eu tenho que ir pra lá, né? Não, não era pra usar a vida. Pô, essa questão de... Ia. Abusada, cara, ela vem atrás da gente mesmo, ó. Você viu? Tem mais lá? Tem, né? Oh. That's it? Abusada ali, rapaz. Você viu? A tia lá, ela veio atrás da gente. Pô. Tá esquerda ali, né? Esquerda. Opa! Vamos fazer isso. Ah, não, eu fiquei olhando ali, cara. Eu fiquei meio que olhando pra ver se ele ia causar muito dano ali. Eita, o bicho. Bicho feio. Tá.
Tá de munição. Eu preciso de munição. Dropou munição? Não dropou nada. Pera aí. Mapa. Esquerda. Eita. Oxi, foi isso? Ah, ele praticamente caiu em cima de mim. Eita. Toma. Toma essa. Ah, ok. Ah, eles ficam ali no teto, né, ó. Eles podiam dropar a munição que a gente gasta com eles, né? Pô, o maluco desceu praticamente em cima de mim aqui. Boa, uau, uau. Pegou ela. Bom, o que é isso? Ah, o bicho feio lá, ó. Ok, deixa eu ver. Nada aqui, nada aqui. Alright, come and get some. Eita, errei. Toma essa. Olha. Ó. Caraca, meu. O bicho vem com muita ação, né? Tem um pra trás? Não, não tem. Será que não dropou nada? Dropou aqui alguma coisa. E aqui? É, a gente vai ter que achar um outro. Acho que pular ali vai dar ruim, né? Então, tem que achar um outro local para poder acionar aquela área ali. Aqui, ó. Área que a gente ainda não explorou, né? Tá. Opa! Cara, ele joga alguma coisa. Ele joga. Se você ficar parado, vai vir na tua testa. É exatamente. Aí, ó. Pega ele, pega ele aí. É exatamente o que acontece no Resident Evil. Por isso que eu tava fazendo essa ligação entre os jogos. Ah, tem alguma coisa aqui dentro. Vou coletar aqui. Ponto de característica, muito bom, velho. O que tá acontecendo aqui? Ah, é o bicho aqui, ó. Chão aqui, olha aqui, ó. Eita! Eita, caramba! Ah, que papel no lixo, velho. Pô, você vacilou, você morre, viu? Holy hell. Vacilou, você morre, cara. Nada pra cá. Olha, tem lá, tem um daqueles bichos ali, né? O que foi isso? Ah! Olha, tá vindo, ó, folgado. Já matou o outro aqui, acho que matou. Já matou o outro também. Pera aí, antes de puxar essa alavanca aqui, deixa eu dar uma olhada pra cá. Ah, não matou ainda não, ó. Beleza, puxar aquela alavanca. Deixa eu ver o que a gente tem mais pra cá. Ok, isso é isso. Eu acho que parece que tem alguma coisa em cima, né, ó. Tem um ponto de característica pra usar, pra gastar.
aqui, velho. Subi à toa aqui, não tem nada, gente. Tá, peraí, calma. Tá. A van que é aqui, né? Deixa eu dar uma olhada aqui no mapa, rapidão. Tem muita coisa pra explorar ainda aqui, ó. Essa alavanca aqui, eu acho que eles tinham que ter sinalizado um pouquinho melhor, cara. Opa, isso? Nossa, errei. Headshot. Coitado também do meu. Eita, esse aqui é grandão, velho. Esse aqui é grandão, ó. Deixa eu subir aqui pra ajudar. Ó. Esse aqui é grandão, hein. Tá com a motosserra ali, o maluco, ó. Eita, que foi isso? Matou ele. Eu tomei dano ali em algum momento. Eu não sei de onde foi ou de quem foi, tá? Não consegui entender. Aí beleza, abriu aqui, né? Pra gente passar pro outro lado. Já tem alguém. Ah, foi ela que tentou me atingir, cara. Pode crer. Pode crer. Olha, tem uma ali, ó. Shit. A gente abriu essa área. Tá, eu acho que ele morreu. Dá uma olhada aqui. Nada aqui. Tem alguma coisa pra direita. Tá marcando no mapa ali. Uma bolinha. Eita, eita. Nossa, caraca, velho. Tive que usar o corpo a corpo agora. Vocês viram, né? Tive que usar o corpo a corpo ali, que eu não gosto muito. Sou muito fã do corpo a corpo, prefiro de longe, médio, longe. Tá bom. Esse tá bom, né? Nada aqui. Vai dar uma olhada no mapa. Ah, tem uma coisa, acho que embaixo, mas não. Ah, tá. São os bichinhos aí, ó. Aqui embaixo, ó. É, acho que não. É pena matar esses bichinhos, não. Eles não dropam nada também, cara. Acho que aqui eu vou. E meio que. Acontecendo. Caraca, nem vi. Holy hell. Tá. Morreu? Morreu. Praticamente nas minhas costas. Okay. This is it. Eu não vi. E pra cá é isso? Matando, hein? Deixa eu ver no mapa aqui. Ah, porque a gente tem que vir pra esquerda, né? Lá, ó. Tá vendo? Lá. Então volta. Volta aqui esquerda. Aí. É, nós vamos ter que voltar aqui. Aí, pra cá. Acho que é, cara. Reto e depois direita, né?
pra cá, será? Deixa eu dar uma olhada no mapa aqui. Acho que a gente passa aqui. Né? Vendo, ó, tipo, a aba ali, ó, tá. Uma área ali que eu não explorei ainda, tá vendo ali? Não sei como é que eu chego naquela área. Entra, né? Quem não? Será que a gente acessa aquela área ali? Por baixo. Essas vozes aqui chapa, hein? Ah, de alguma forma eu tenho que chegar ali pra esquerda agora. Como? Será que é por aqui? Deve ter alguma escada aqui. Tem. Ligação ali com aquelas áreas, porque aqui não dá, ó. Ok, this is it.
right. Come and get some. Salve, Lorde. Tudo bem, Lorde? Beleza? Obrigado por colar aí, hein? Tamo junto. That's it. For now.
King. This is it. Glad that's over. Stranger, the amulet you got. Looks a bird. Look, let me give you something for it, eh? You're alive. Where's... What happened? Yeah, I'll bet if the Worldstone's involved. Maybe, start at the beginning. You were with the Founder in the old ward, right? Where'd he go? Wait, what? Clementine? Where is she? Is she okay? Sorry. Clementine, she means a lot to all of us. We gotta find her. I'll get everybody together. If she went through the Worldstone, she could be anywhere. Yeah, damn straight you could. She could be anywhere, like worlds away. All right, I'll get Brabus and Riggs. I'll tell them to... Oh, what the hell am I doing? I don't know what's out there any more than you do. I'd be putting the whole town at risk. Clem wouldn't want that. Hell, it's a miracle you came back. Oh, I'm sorry. The town will help you all it can, but I can't ask anyone to go out there. We gotta trust you to find her. Is that all right? Thanks, Traveler. Talk to the folks around town. They should have any supplies you need. You know, Ford used to tell me, old Commander Ford, not the Founder, that a leader and a hero are two different things. The leader's place is always with her people. I thought she was just taking a dig at her grandfather for leaving all the time, but I think I'm starting to understand her better now. Hey, let me know as soon as you find Clem, okay? We're all worried about her.